Dia 8 de maio é dia de São Vítor. Convido você para que hoje pensemos em todos os homens e mulheres que são prisioneiros e estão encarcerados. Sabemos que nosso sistema penitenciário não possibilita a recuperação de ninguém. Ao contrário, é uma escola de crime. Também rezamos pelos agentes penitenciários, desde policiais até os carcereiros, para que aprendam a cuidar da vida humana independente da situação em que ela se encontra. Todos, algozes e criminosos, merecem ser embebidos pela justiça e dignidade de filhos de Deus. Mas antes de continuar o santo de hoje, se você ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação para não ficar por fora de nenhuma de nossas orações e reflexões diárias. Vítor era africano. Foi batizado ainda criança e, quando ficou adulto, ingressou no exército do imperador, Maximiliano. O destacamento de Vítor se estabeleceu em Milão, na Itália. Entretanto, o imperador exigia que todos os soldados, antes de irem para a batalha, oferecessem sacrifícios aos deuses pagãos do império. Os que se recusavam eram condenados à morte. Vítor se recusou, mantendo e reafirmando sua fé cristã. Ele foi levado ao tribunal e interrogado. Confessou a fé, apesar de manter fidelidade militar ao imperador. Mesmo assim, foi encarcerado, permanecendo por 6 dias sem comida ou água. Essa cadeia onde ficou, ao lado da Porta Romana, até hoje é tristemente conhecida como Carcere de São Vítor. Findo esse prazo, Vítor foi arrastado pelas ruas da cidade. Foi severamente flagelado, mas manteve-se firme. Levado de volta ao carcere, teve as feridas cobertas por chumbo derretido, mas o soldado africano saiu ileso do pavoroso castigo. Rapidamente, Vítor se recuperou e, na primeira oportunidade, fugiu da cadeia. Acabou descoberto, foi levado a uma floresta próxima e decapitado. Era dia 8 de maio de 303. No lugar de sua sepultura foi erguida uma igreja. Aliás, há em Milão várias outras igrejas e monumentos erguidos em sua homenagem. Vítor era um dos santos mais amados e venerados pelos habitantes de Milão. É invocado como padroeiro dos prisioneiros e exilados. Oração. São Vítor, quanto sofrestes para testemunhar vossa fé em Cristo? Peço-vos, após louvar vossas virtudes tão preciosas, que intercedais junto a Deus para que haja uma grande mudança em nossos sistemas penitenciários, que a ociosidade seja completamente extinta. Concede a graça da conversão aos delegados e policiais, para que aprendam a adquirir uma escala de valores realmente cristã, e que a criminalidade seja substituída pela paz. Assim seja. São Vítor, rogai por nós. E se você gostou do santo de hoje, não esqueça de compartilhar, curtir e comentar. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para não ficar por fora de nenhuma de nossas orações e reflexões diárias.